Não, a Iniciativa Liberal acha bem que o Estado pague pela educação das crianças. Só não quer é que o Estado pague a escola pública. Quer que o Estado pague os colégios privados. E então aí nós começamos a perceber se aquilo que a Iniciativa Liberal quer defender é o direito das crianças à educação, a uma educação universalista no princípio liberal e republicano, ou se aquilo que a Iniciativa Liberal quer defender é o negócio da educação na perspectiva neoliberal, que faz com que cada dono de colégio possa decidir, quando a família chegar com o cheque ensino na mão, qual é que é o aluno que quer para o seu colégio. E se isso não vai ter o mesmo resultado de desigualdade de classe, de desigualdade racial, de desigualdade de género, se isso não vai ter o mesmo resultado de reprodução social das desigualdades.